Um abraço coletivo marcou a despedida dos funcionários do local que, ao longo de mais de 4 décadas, presenciou o nascimento de 519.730 crianças, deixando um legado de boas lembranças. Eliane Guimarães começou a trabalhar na maternidade aos 17 anos de idade. São mais de 40 anos de serviços prestados. Muita gratidão. Eu amo, eu sempre vesti a camisa dessa casa, sempre. Eu amo o que eu faço, gosto do meu trabalho, toda vida vou só gratidão. Já a auxiliar de enfermagem Ivanete começou a trabalhar na maternidade desde a inauguração em 1976. O primeiro sentimento é de gratidão, né? Por tudo. A gente começou com berçário de alto risco, depois passamos para o berçário de UTI, que foi inaugurado. Então, assim, a gente passou por todos os sentimentos, do mais alegre ao mais triste, e a gente foi se recompondo, se recuperando. E a melhor coisa que se pode fazer, melhor coisa para a gente, para o nosso bem-estar, para o bem-estar de todos, é quando você entrega um filho para a mãe, que ela sai para casa com o filho dela. Então, muito obrigada a Deus, muito obrigado aos nossos colegas que fizeram acontecer. Aqui foi um círculo que terminou, mas que terminou bem. A gente vai para um lugar mais confortável. Lembranças que estão eternizadas na memória de figuras marcantes na história da maternidade. Dos meus 79 anos, 47 foram vividos aqui nesta maternidade. Quando a gente olha para trás, a gente vê um prédio de assistência hospitalar ao binômio mãe e filho, que cumpriu com o seu dever. Foi excelência na assistência, foi excelência na extensão, foi excelência no ensino e principalmente na formação de recursos humanos e no salvamento de vidas. Quando nós olhamos para trás, nós nunca pudemos ter condição de fazer aquela pergunta: o que faltou? Faltaram muitas coisas, mas o que a maternidade deixou de fazer? Nada. Então é a sensação do dever cumprido que hoje, no fechar das portas desta casa, a gente pode dizer muito obrigado a esta casa por ter existido. Ao longo dos 47 anos de história, a maternidade Dona Evangelina Rosa se consolidou como unidade de saúde de média e alta complexidade, sendo referência no atendimento neonatal. O processo de transição para o novo prédio localizado na zona leste da capital é considerado um marco importante na história da saúde pública do estado. A gente está hoje se despedindo aqui da nossa maternidade, que durante 47 anos foi uma das maiores maternidades do Piauí, é uma maternidade do Piauí. E hoje a gente está indo para a nova maternidade, oficialmente fechando as portas aqui da Dona Evangelina Rosa. É um momento de muita emoção, mas também de muita expectativa, de muita felicidade, porque a gente acredita que esse início de um novo ciclo é muito positivo, é um marco na saúde pública. A nova maternidade tem uma estrutura, tanto física, como de equipamento, como de pessoal, preparada para oferecer um serviço de alta qualidade para gestantes e os neonatos do nosso estado.